TV FNF, TV FNF. Opa, um, dois, três, tá ok aí? Salve, salve, torcedor do Rio Grande do Norte, a partir de agora, na sua TV FNF, Campeonato Potiguar, e é o encontro do Potiguar de Mossoró e Potiguar de Curras Novos. O mando de campo é do Potiguar de Mossoró, mas o jogo acontece em Açu. Na tela, a escalação do Potiguar, com Diego Almeida. No gol, 2, Alessandro, 19, Douglas Santos e o Anderson Júnior com a 4, fazendo a dupla de zaga. André Gomes com a 6, Giovani com a 5, 8, Fernando Portel, 10, Valber, 11, Wilson, 7, Sampaio, 9, Thalisson. O técnico é o Robson Melo. Potiguar pronto, preparado, Potiguar que busca aí classificação para a próxima fase. Agora vamos à escalação da equipe do Potiguar de Curras Novos. Mandar um abraço para o pessoal de Curras Novos, acompanhando a nossa transmissão. Eu sou Gilson Cardoso e eu vou estar aqui com o Luiz Costa. E aí, Luiz? Deixa eu passar logo a escalação do seu... Boa tarde, Luiz. A escalação aqui do Potiguar de Curras Novos. O Aleph com a 11, a 1, 2, Mikael, 3, Gilmar, 4, Renan, 6, Rômulo, 5, Edinaldo, 8, Giovani, 7, Sapé, 10, Iltinho, 11, Mikael, 9, Jânio. Fernando Toné é o técnico do
Potiguar de Curras Novos, tá aí. O Leão, se tem o Leão do Oeste, tem o Leão do Siridó aí também, né? E aí, Luiz Costa, que vai estar comigo. Boa tarde, Luiz, tudo bem? Boa tarde, Gilson. Boa tarde, amigos e amigas da TV FNF. Um jogo de suma importância para as duas equipes, a gente pode dizer, principalmente para o Potiguar de Mossoró, que com a vitória pode consolidar a passagem para a semifinal, algo que não conseguiu no primeiro turno. O Potiguar iniciou o campeonato, Gilson, com expectativa muito grande, veio com dois resultados na Copa do Nordeste, se criou, né, uma expectativa, uma esperança muito grande com o Potiguar, e foi um pouco frustrada pela não classificação para a semifinal do primeiro turno. Então, nesse segundo turno, o Potiguar se reencontrou, e eu acredito que hoje, né, apesar do Potiguar de Curras Novos, né, que é o Potiguar agora Série 2, ainda ter chance, dada, né, a tabela, que é um grupo contra o outro, eu vejo o Potiguar de Mossoró como favorito para esse jogo e para consolidar, principalmente por isso, né, porque uma vitória do Potiguar de Mossoró carimba a passagem para a semifinal do segundo turno. Aí o trio de arbitragem. O senhor Leonilson Fernandes é o árbitro central, auxiliar 1, José Givanilson, auxiliar 2, Valdeci Faustino, e o quarto árbitro é o João Paulo. Hoje, Luiz, o jogo com torcida, né? Pelo menos está liberado aí, o torcedor pode assistir, o jogo acontece em Açu, e o mando de campo é do Potiguar, como a gente falou. Mossoró com aquele problema do estádio, estamos sem estádio, né? O que é profundamente lamentável. O Baraúnas foi surpreendido na sexta-feira ontem com não a denúncia de forma oficial, mas vazou nas redes sociais, né, de que o ABC entraria com representação por conta de que o Baraúnas jogou com um jogador irregular, né, e se terminou se complicando aí, pode perder pontos. Isso. Primeiro, quanto à torcida, realmente, apesar de não ser aqui na nossa cidade, a gente sempre vê com bons olhos. O jogo de futebol é um espetáculo interessante que tem a torcida. E quanto ao Baraúnas, é lamentável, assim, o futebol de Mossoró começa a reviver os bons momentos com Potiguar e Baraúnas aí disputando, né, uma semifinal. Tudo, né, estava a crer que o ABC ficaria fora, e a gente é surpreendido com isso, mas vamos aguardar os acontecimentos, né, de maneira oficial, e torcer que o Baraúnas não perca esses pontos, que seja tudo decidido dentro de campo. Verdade, esse é o Luiz Costa, que vai ficar comigo nesta transmissão. O Potiguar à sua direita, no seu vídeo aí, e consequentemente o Potiguar de Curras Novos à sua esquerda. É o encontro do Potiguar com I e o Potiguar com Y, como a gente fala, né? E a saída vai pertencer ao Potiguar de Mossoró. E você acompanhando na TV FNF. A bola está rolando, tá valendo os primeiros movimentos. Esse já é o Valber, que se movimentava por ali. Agora tenta sair o Iltinho, já sofre a falta ali. O camisa 10, Iltinho, da equipe do Potiguar de Curras Novos. Você que está conectado conosco, se inscreva no canal, dá um like aí, deixa o seu comentário. Você de Curras Novos, um grande abraço. Você de toda Mossoró, de todo o Rio Grande do Norte. Aqui na TV FNF, você acompanha todos os jogos, inclusive de todas as competições da federação. Primeira falta ali, bola parada com ele, o Renan. Renan vai jogar na área. Joga buscando ali o camisa 7, o Sapela sai pela linha de fundo. É escanteio. Já pintou escanteio. Chove muito aqui na nossa região. Acredito que em todo o Rio Grande do Norte, né? Todo o estado chovendo, né, Luiz? Sim, chuva é sempre bom, mas a gente espera que não atrapalhe o gramado. Pelo menos o gramado, aparentemente, né, tá ali bem cuidado, né? As chuvas ajudam a isso, né? É verdade. O jogador ali, o Rômulo, chamou o árbitro para fazer a observação, porque não tem. Acho que não tem marcação ali para realmente. Eu acho que a marcação sumiu, tá meio apagada mesmo, tá, a marcação tá ali, né? Com dificuldade para ele ver onde é pequena área, grande área. Bola parada pro Potiguar Curras Novos, Rômulo! Tentou na cabeçada ali, Renan. E novo escanteio. O Renan ali, grandalhão Renan, tentou de cabeça, resvalou na defensiva do Potiguar, saiu pela linha de fundo, novo escanteio. É o Potiguar de Curras Novos,
e o Rômulo na cobrança. São os minutos iniciais. Bola na área. Tira a defensiva do Potiguar. Tentava chegar ali o camisa 11, o Wilson. Alcançou a bola. Vai ficar ali com o Potiguar de Corras Novos. O Rômulo na cobrança. 2 minutos. Você acompanhando tudo aqui na TV FNF. Lembrando que você pode mandar recado pra gente, tanto no chat aí, como no nosso Instagram, Gilson Cardoso Real. Esse aqui pela direita é o Sampaio. O Portel. A bola vai ficar ali com o Edinaldo. Protege ali. Tenta cavar a falta, não consegue. E é um bate-rebate, vai sobrar ali pro Valber. Portel. Imagem, a câmera quase que não acompanha. Ah, é um bate-rebate aí, mas a bola terminou ficando com o Potiguar de Corras Novos. Ah, de sempre tem que detalhar isso aí para diferenciar o Potiguar do outro Potiguar, um de Mossoró, outro de Corras Novos. Isso, o jogo com times onômicos, né, dá esse trabalho pro narrador. Pro comentarista é menos problemático, mas Gilson é bem experiente, vai saber se virar. Agora, Gilson, quem tem que se virar também o árbitro aí, que a marcação do campo, né, tá com uma certa dificuldade, viu? Verdade. Você imagina que a nossa visão privilegiada aqui da televisão, a gente não consegue. E aí, de perto é que deve estar pior ainda. Mas vamos lá. É o Potiguar que trabalha a bola. Fez a falta ali o Giovani. Falta pro Corras Novos. Esse Corras Novos, Potiguar de Corras Novos, que perdeu pro Baraúnas 4-2, né? Teve uma semana difícil, mas parece que foi tudo resolvido e o time tá aí, né? E há uma esperança do torcedor nesse momento que o Potiguar de Corras Novos não se rebaixe, né? Porque tá na briga direto aí, Potiguar de Corras Novos, Força e Luz, Globo, né? Isso, são equipes que lutam, né, para não ter, né, essa indesejada vaga. O Potiguar de Corras Novos também foi outra equipe, né, que se criou uma expectativa, né, inicialmente, apresenta de certa forma um bom futebol, mas assim, precisa ter uma estrutura maior, né? Teve a semana aí com problemas de ameaçando inclusive greve de não entrar, mas a gente espera que ele supere todos esses momentos. É uma equipe muito simpática, né, ali de Corras Novos. E é interessante, Gilson, que o campeonato estadual tenha essas cidades com seus representantes. Corras Novos, Caicó, que eu sinto falta também, Mossoró, enfim, o próprio Açu, a gente gostaria que retomasse para ser o verdadeiro campeonato estadual não metropolitano. Verdade. Aí o Maranhão cochilou aí, chegou ali o jogador do Corras Novos, do Potiguar do Corras Novos, e o Douglas meteu pela linha de fundo, é escanteio. Mais um escanteio para o Potiguar de Corras Novos. 5 minutos. Manda um abraço para a turma que está no nosso chat aqui. Vera, pai e mãe de Thalisson na torcida. Júlio, um abraço para você, Júlio. Francimar, vamos Potiguar. José Dilson, todos ligados na TV FNF. 5 minutos. Rômulo na cobrança. Tentava ali o Renan em cabeça. E quem acertou ali foi o Edinaldo, ela saiu pela linha de fundo. Mandar um boa tarde aqui a toda e o pessoal de Mossoró que está nos acompanhando nos bares, restaurantes. Meu amigo doutor, médico Haroldo Duarte, um abraço. Gustavo Azevedo, Vander, Marcondes, Tchê, a turma lá em Carlos Bar, retransmitindo a programação da TV FNF, bares e restaurantes da cidade aí, acompanhando esse jogo que é de suma importância para o Potiguar, como para o Potiguar de Corras Novos também. Que é isso? Ah, o Anderson Júnior estourou ali, a bola ficou com o Corras Novos, Potiguar de Corras Novos. Esse é o Mikael, buscando espaço para o cruzamento. É os dois Mikael aí. Tira de cabeça ali o Douglas. E o Tinho com a bola. Agora é o Sampaio que recupera. Valber. O árbitro manda seguir. Vai ficar aqui na frente com o Thalisson. Thalisson levanta a cabeça, vai para cima da marcação. Agora dois. Ele prefere o chute. Ela volta.
Maranhão vai tocar ali de lado. Vai chegando o Potiguar buscando espaço para o cruzamento. Tabelinha com o Wilson, bola na área. Tira de cabeça ali o Renan. A bola fica com ainda. Agora com o Potiguar e Corras Novos. Mikael. Melhor para o defensor do Potiguar. 7 minutos, 0-0, Potiguar de Mossoró e Potiguar de Corras Novos. Tem outro jogo também na rodada. O Sampaio reclama ali, mas a arbitragem, o auxiliar 2 ali, o Valdeci Faustino, atento. Levantou a bandeira, impedimento. Almar Restobar, na praia de Upanema, em Areia Branca, retransmitindo a gente. Um abraço, Aldeí. Sempre aos finais de semana, música ao vivo com grandes atrações. Um lugar realmente agradável para você que vai no final de semana ao litoral, à Costa Branca, Areia Branca, Almar Restobar. Lançamento buscando ali o Jânio. Protege ali o Douglas. E a arbitragem marca lateral. Gilson, o Potiguar de Mossoró precisa, né, ter em mente que ele tem todo o tempo para abrir o placar, ele não precisa se afobar, que isso aí vai apenas jogar contra. A gente sabe que o Potiguar tem a responsabilidade, busca essa classificação, mas precisa botar a bola no chão e chegar no ataque com calma. A bola fica ali com o Potiguar de Corras Novos. Muita gente ali na frente, a batida! Atento o goleiro Diego Almeida. Podia ser surpreendido, afinal, muita gente ali na frente. E o Diego Almeida estava atento. Você que está no nosso canal no YouTube, vai se conectando aí, ó. Vai dando um like, tá? Um like aí, Márcio Canidé, Maicon Roberto, José Lisboa, em São Vicente. Um abraço, muito obrigado. Frank Maia também nos acompanhando. No Abolição 4. Parabenizando a gente aqui pela transmissão. Muito obrigado. Júlio também, Lívia, na torcida pelo maior. Esse é o André Gomes. Joga ali com o Sampaio. Portel. Sofreu a falta ali o Portel. Chamou a falta, né? Já é do jogador. Ele espera só o contato. Essa falta, naturalmente, ela acontece. Vamos chegando aos 10 minutos do primeiro tempo. Esse é o Sampaio, o maestro do time. O árbitro manda seguir. Ela vai sobrar aqui para o André Sampaio. Bola na área. Tira o Renan de cabeça. A bola fica com o Potiguar e Corras Novos. Pessoal de Corras Novos, todo mundo acompanhando a transmissão da TV FNF. Sapé jogou ali pro Rômulo. Trabalha a bola o Corras Novos. Potiguar e Corras Novos tentando. Vai daí. Prensado ali no Portel. Agora é o Valber, o maestro do time. Enfiada de bola aqui buscando ele. O Sampaio. Pra cima na marcação. Falta. Quem chegou fazendo a falta ali foi o parece o Giovani. Isso, Giovani fez a falta no Sampaio. Você vai vendo na nossa imagem recuperada. O Sampaio foi pra cima da marcação, buscou espaço, puxou pra canhota, pro cruzamento. Sampaio que é o artilheiro desse time na temporada aí, acho que tem 6 gols. Fez muita falta na ausência, no tempo que teve ausente aí. E foi ele que fez o gol nos acréscimos agora contra o Globo, aí mesmo, em Açu. A bola parada é ele, sempre ele, Valber. O maestro desse time, Valber. Camisa 10. Dois homens na barreira. Vai chuveirar na área do Potiguar e Corras Novos. A disputa de bola ali vai ficar ainda com o Anderson. É o Anderson e o Renan. 4-4. A bola sai pela linha de fundo. É só tiro de meta.
TV FNF, tudo começa aqui. Se inscreva, acompanhe todos os jogos do Campeonato do Rio Grande do Norte. Aliás, começou o Sub-15. Esses jogos também são transmitidos aqui na TV FNF. Giovani, a bola com o Potiguar. Levanta a cabeça ali, vê para quem toca o Wilson. Sempre aqui, pela esquerda ele, o Sampaio. Sampaio, André agora, por baixo. Ainda na bola, na marcação ali, a arbitragem pega. Tiro escanteado para a equipe do Potiguar. O Sampaio e o André ia penetrar ali no cantinho do campo para chegar na área. Foi interceptado. Escanteio para o Potiguar, na bola parada, ele, Valber. 12 minutos, 0-0, Campeonato do Rio Grande do Norte, você acompanhando aqui. Valber na bola. Cabeçada ali do Douglas. Ainda na disputa de bola. Ajeitada para o Wilson, buscando espaço. Deixou passar para o Valber, é o cruzamento, olha a chegada, pode pintar o gol. Arbitragem. Tá marcando só tiro de meta. Chegou, chegada perigosa do Potiguar, né, o Luiz? Isso, o Ponto 4 Mossoró conseguiu colocar a bola no chão, chegar aqui especialmente pelo lado esquerdo do seu ataque e tem levado o perigo. O Wilson também tem entrado mais no jogo, estava sentindo falta dele. Enquanto o Potiguar de Currais Novos, ele chega, sai com a bola no chão, tocando, mas o Potiguar de Mossoró tem levado mais perigo nesses últimos 5 minutos, aí a meta do goleiro Aleph. Um abraço, um alô pro Raimundinho assistindo o jogo no bar de Sid Clay, no aeroporto 1. Pessoal que tá em Currais Novos também pode ir mandando o um recado aqui no nosso chat, né? Da TV FNF. É Darlin Potiguar, que mais aqui? Joatan, em Paraupebas, no Pará, acompanhando a gente também. Manda um alô pra turma de Currais Novos, Kikozinho. Todo mundo aí, valeu. E o Júlio também, né? Tem que ficar ligado aí, né? Cara, não perde a mania, né, Gil? E o cara me chama a atenção aqui, o Gustavo. E você tá certo, viu, Gustavo? Ele diz assim, ó, narrador, por favor, não chama nós de Currais Novos, é nosso rival, aqui é outro clube, eu sei. Potiguar Seridoense. Potiguar Seridoense, você quer que chame, então? Tá valendo, cara. Valeu, Gustavo! É isso aí, cara, você que manda na nossa transmissão. Paz, é Gustavo, né? É, Gustavo. Eu até agradeço, que assim, eu tenho até uma simpatia pelo Potiguar Currais Novos. Mas vamos lá, né? Puxão de orelha, aceito, né, Gil? É verdade, sim. Lá vai o Potiguar Seridoense, o Tinho! Sofreu a falta ali, reclama muito o jogador do Potiguar, mas foi falta. Ele chegou fazendo a falta no Iltinho, camisa 10 da equipe do Potiguar Seridoense. Você vai recuperando a imagem, foi o Sampaio que chegou fazendo a falta. O Potiguar Seridoense, meu brother Gustavo, nos ajudando aqui na transmissão. Até essa transmissão Gustavo, é feita. Gustavo puder nos ajudar também, dizer se a grafia também é com Y. É, né? É com Y. Com Y, né? É o Seridoense, é, né? É com Y. Eu acho muito legal o Y no Potiguar, que é o legítimo mesmo. Bola parada, o Potiguar Seridoense. Quem tá na bola é o Mikael. Mikael tentou ali. O Maranhão briga ali, quem escapa pela direita. Velocidade total, bola pro Wilson. Agora é o Potiguar de Mossoró. Bola pro Sampaio, dominou. Já de volta toda a defensiva. E vai chegando a batida prensada do Valber. Ainda o Giovani. Sobrou pro Portel. Valber. Giovani. Trabalha a bola a equipe do Potiguar. André no cruzamento na área. Olha a cabeçada. Arbitragem marca falta do jogador do Potiguar, de Mossoró, no Potiguar Seridoense. Mandando um forte abraço a você que nos acompanha em todo o Rio Grande do Norte na TV FNF. O Marizal e Alto Oeste torcendo pelo time macho, diz o José Tavares. Almir Soares. Obrigado, Almir. Um abraço para você. Muito obrigado. Gustavo Goulart. Tô em Caicó, mas sou leão do Siridó. Valeu, Gustavo. Israel. Tá ligou, vai resolver.
Vamos chegando aqui aos 1.000 dispositivos conectados. Porque tem muito, a gente chama 1.000 dispositivos, aparelhos, porque tem 5, 10 pessoas assistindo só num aparelho, né? Na televisão. Isso no bar, né? Nos bares e restaurantes, isso, né? É um dispositivo com 20, 30 pessoas assistindo, a gente verdade, sabe. Verdade, verdade. Parabéns aqui à TV FNF, né? Por essa iniciativa, é muito legal levar ao torcedor de todo o estado, né, a acompanhar o seu time, principalmente nesse caso aqui, né, que nós estamos impedidos de ter jogos aqui na nossa cidade de Mossoró. Verdade. Lembrando que todas as competições, o campeonato feminino, sub-15, todos os campeonatos do Rio Grande do Norte, da Federação Norte-Rio-Grandense de Futebol, esses jogos passam na TV FNF, valorizando o nosso futebol, nosso campeonato. Ultrapassamos os 1.000 dispositivos aqui conectados, até porque o Siridó todo está ligado na nossa transmissão, Mossoró também, todo mundo ligado, e o Rio Grande do Norte. Vou já dar uma passadinha aqui no outro jogo que está acontecendo, que a TV FNF também está transmitindo, né? Fosse Luz e América. O América vai vencendo o Fosse Luz 1-0. Que é um bom resultado aí para o Potiguar de Siridoense. Isso. O Fosse Luz já é praticamente fora aí, né? Da semifinal desse segundo turno, né? E muito mais nessa luta contra o rebaixamento do que propriamente aspirar algo nesse segundo turno. Verdade. Esse é o Giovani. O Potiguar no seu campo defensivo agora. Avança, joga ali na frente. Buscando o Thalisson. É o zagueirão do Potiguar Siridoense, não quis brincadeira. Deu aquele chutão pra frente. Quem tá com a bola aí é o Anderson. Vamos chegando aos 19 minutos. 19 minutos, 0-0. Potiguar de Mossoró e Potiguar Siridoense. Esse Potiguar que já conquistou um vice-campeonato, participou de Copa do Brasil. Olha o Portel. Pra cima da marcação. Toca ali no meio buscando o Sampaio. A bola fica com o Renan. Tenta sair jogando ali com o Mikael. E vai para a disputa. Quem chega ali é o Jânio. Aí o Douglas recua para o goleiro Diego. Trabalha a bola a equipe do Potiguar. Esse é o Valber. Vamos chegando aos 20 minutos, 0-0. Potiguar de Mossoró e Potiguar Siridoense. Esse é o André Gomes. Dá uma paradinha, volta. Prefere o toque curto, volta mais atrás. Anderson Júnior. Esse é o Douglas. Aranhão, põe velocidade ali, ele prefere o toque curto. Agora sim. Terminou não dando certo, buscando o Wilson. O Potiguar que trouxe, repatriou aí o Palominha, né? Tá de volta aí o Palominha. E é um nome aí. É um nome interessante, principalmente, né, nessa reta final que as equipes vão precisar de mudar a sua equipe, né? Ter opção no banco como o Palominha. E eu acredito, inclusive, que ele possa estar entrar. É um jogador muito voluntarioso, tem qualidade técnica que pode mudar aí o jogo. E o Potiguar Siridoense, ele tem a impressão, Gilson, que ele afrouxou mais a marcação, dando mais liberdade para o Potiguar de Mossoró, que começa a colocar a bola no chão e chegar com mais perigo. 21 minutos, vamos chegando 0-0. Toque de bola ali, buscando o Valber, o maestro do Potiguar. Valber já se posiciona ali. O Maranhão vai para o cruzamento. O Wilson está impedido, ele prefere o cruzamento. Nesse espaço aí de campo, né, na intermediária, né, do Potiguar de Siridoense, que o Potiguar de Mossoró tem conseguido trabalhar a bola, né, e o Potiguar de Siridoense afrouxou mais essa marcação. Está dando mais liberdade para o Potiguar de Mossoró, que não é bom, está aproveitando aí esse momento na partida. É, e o Potiguar tem jogadores que com a bola no pé trabalha bem, sabe tocar. O Valber é o maestro desse time. Está aí o Valber, ele levanta a cabeça e já busca aqui o Sampaio.
mas levantou a bandeira, está em posição irregular o Sampaio. Atento ali o auxiliar Valdeci Faustino. Quando o Sampaio pega na bola, levanta a cabeça, já vira aqui olhando o lado esquerdo do ataque, buscando o Sampaio. 22 minutos, você ligado na TV FNF, Campeonato do Rio Grande do Norte. Potiguar, é, de Mossoró e o Potiguar Seridoense. Aí o Anderson, buscando ali o Thalisson. Busca a falta ali o jogador camisa 10, o Iltinho. E o André Gomes terminou fazendo a falta nele. E o time camisa 10. Torcedor do Potiguar Seridoense na expectativa de ver o seu time sair dessa situação. Quem sabe hoje aqui com a vitória. Lembrando sempre que o jogo está acontecendo em Açu, comando de campo do Potiguar de Mossoró. 23 minutos, vai chuveirar na área do Potiguar. Quem vai para a bola ali? É o Sapé. Pensei que era o Mikael que ia ficar com a bola, mas o Sapé ajeitou ali. E vai chuveirar na área do Potiguar de Curras Novos. Ou do Potiguar de Mossoró. É o ataque do Potiguar Seridoense. TV FNF, tudo começa aqui. Bola na área. Ficou fácil. Valber. Já estica ali buscando o Wilson. Tenta sair em velocidade na marcação ali. Arbitragem marca só saída de bola ali, arremesso para o Potiguar. Já cobrado pelo Maranhão. Valber, sempre o Valber. A bola passa por ele em todas as jogadas. Olha o Portel na proteção ali do Renan. Aí chegou o Rômulo. A bola ainda fica com o Potiguar. Cruzamento na área. Sampaio deu aquele pulo, não alcançou. E ela passa pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Potiguar Seridoense. TV FNF. Tudo começa aqui. Lembrando que amanhã tem mais uma partida do Campeonato do Rio Grande do Norte. É a vez do Santa Cruz e ABC. Esse jogo também será transmitido pela TV FNF. O ABC está com um sorrisão aí numa situação difícil, mas se viu agora numa outra situação com a perda de, a possível perda de pontos do Baraúnas, até porque não foi julgado, né? É uma pena, né? Que seja decidido dessa forma, mas enfim, lei é para ser cumprida, mas como eu falei no início da transmissão, a gente sempre torce que as coisas sejam decididas dentro de campo, né? Mas... né? Fazer o quê? Né? Faz parte da regra faz também. Faz parte, né? Da regra, precisa ser seguida. É. Verdade. O Baraúnas que foi beneficiado na segunda divisão. Isso. Por um erro do adversário, né? Então, questão de regra. Um dia da caça do caçador, que é com ferro fere, né? É, e a internet não perdoa, né? Tá todo mundo comentando na internet. Mas, bom, não foi julgado ainda, é o que se comenta. Tudo de forma oficial, segunda-feira. 25 minutos. Já passamos da metade do primeiro tempo e nada de gol até agora. Foi aí, nesse estádio, na última partida, que o Potiguar conseguiu a vitória já nos acréscimos. Quando se pensava num 0-0 com o Globo, o Potiguar fez o gol com o Sampaio. Isso, um Globo que também vem mal aí das pernas, né? Não foi, foi presa fácil para o Baraúnas, né? E foi até surpreendente. Foi difícil para o Potiguar. Foi surpreendente, né? Isso. A gente achava que o Potiguar iria ter mais facilidade, mas aquela história, né? Dentro de campo é que as coisas acontecem. 26 minutos, você ligado na TV FNF. Um abraço aos amigos nos assistindo em todo o Rio Grande do Norte. Disseu do Macarrão, tá no seu bar lá retransmitindo. Daí, Portel, por cima! Alô, Disseu, um abraço para você, César, no Alto da Pelonha, Disseu do Macarrão, retransmitindo a nossa transmissão, muito obrigado. Todo mundo conectado aqui
aí. Confiante aí, o Fernando Portel. Na nossa transmissão também, muitos familiares, jogadores que estão distante de casa, eles acompanham a transmissão. A TV FNF proporciona isso também, né? Inclusive, pessoal, pode deixar recado aí no chat. Ou então faz o seguinte, pode nos marcar aí no nosso Instagram, Gilson Cardoso Real. Você marca aí, tira uma foto, marca que a gente vai destacar aqui. Saiu o primeiro cartão aí. Falta pro Potiguar. Vamos ver aí novamente no detalhe. Hã? Foi o Renan, camisa 4, amarelou para ele aí, né? Camisa 4, defensor da equipe do Potiguar. De Curras Novas, Siridoense. Siridoense, se liga, gente. Potiguar, Siridoense. Porque o Curras Novas é justamente o rival do Siridoense. Então, é. Beleza, então. Vamos lá. 28 minutos. Disputa de bola ali, buscando o Sampaio. Jogador ali sem bola, terminou ainda puxando o Sampaio. O árbitro vê, de repente marca alguma coisa aí, complica tudo. O Sampaio ali reclama. Mandar um abraço para meu amigo Quequinho, Boutique Carnes Nobre. Estou em Patu. Mande um alô aqui para minha esposa, Samaira, é isso? A minha filha Júlia, todos na escuta, a turma da Mochoróis. Um abraço, obrigado, hein? Carnes Nobre aí, meu amigo Quequinho. Sampaio na disputa de bola ali com o Mikael, melhor pro Mikael. Lateral já cobrado. Mikael. Joga ali com Jânio. A bola fica com o Potiguar. Portel. Enfiada de bola lá na direita, buscando ele. O Wilson. Pra cima da marcação, Wilson. Ajeitou, buscou pra perna boa. Puxado ali. Segura ainda. Ao toque, tá valendo tudo. Busca espaço, a batida. O Wallaf segura ali, tranquilo. Pro Potiguar Siridoense. Quando já nos aproximamos dos 30 minutos. Você vai ver novamente aí. Sampaio, é o Valber, aliás. O Valber buscou espaço, foi para a perna boa, bateu e não deu. Olha, tio, apesar do domínio do Potiguar de Mossoró nesses 30 minutos, o próximo foi o primeiro chute a gol que o Potiguar de Mossoró conseguiu executar, né? Foi a primeira defesa do Aleph. Minutos. 30 minutos. Primeiro tempo. Potiguar de Mossoró 0. Potiguar Siridoense também 0. Forte abraço à turma que nos acompanha também na Grande Natal, na TV FNF. Você que nos acompanha em todo o território nacional também. Vou já dar uma passadinha aqui no chat. Ah, ouvi as broncas. Alô, tem tudo aqui. Hã? Judson, na torcida pela recuperação do professor Cleiton, que é técnico do Potiguar Siridoense de handebol. Mais um cartão amarelo aí pro Rômulo, que é do Potiguar de Curras Novos. Potiguar Siridoense. Rômulo. Bola com o Valber. Tentou ali dar uma canetinha. Arbitragem pega falta.
Gilson, eu queria também dar aqui um abraço para a galera do grupo Resenhas da Bola, né? É um grupo sensacional, Cardozinho. Cardozinho, né? Ah, bacana, bacana. Cara, espetacular e tem muita resenha lá. Então, deixar um abraço aí para a galera que está acompanhando aí através da TV FNF. Maravilha, um abraço. Olha o lançamento na área por baixo. Tira ali o Renan. A bola ainda fica com o Potiguar. Giovani terminou fazendo a falta no Jânio. Ele reclama muito, diz que não foi. Vai todo mundo ali para cima da arbitragem. O Wilson e o Tinho, o árbitro. Vamos lá, foi falta e pronto. É, ele reclama para não perder o hábito, né? O jogador de futebol sempre reclama, mas foi falta clara, inclusive até passivo de cartão aí, isso, né? Se o árbitro fosse mais rigoroso, embora que ele tenha tentado a bola, mas, né, pegou bola, jogador, tudo aí, foi falta realmente. Pinha Barreto, salve pro Acre. Alô, pessoal do Acre, volta pra Copa Oeste. Nunes Silva, um abraço. Quem mais aqui? Campeonato da Barrinha, um abraço. Quem mais? Everton Gomes, amigo Gilson, manda um alô. Mande um alô para todos a loja Fio de Linha Bordados, no bairro Belo Horizonte. Um abraço. Jefinho Macedo, trabalhando e curtindo esse jogo diretamente de Macaíba. Já passamos dos 1.300 dispositivos conectados aqui na TV FNF. A bola fica com o Ponte Guarda Quartos Novos. Edinaldo e o Tinho. Ali o Maranhão. Trabalha a bola o Potiguar de Mossoró, Portel. Aí o Giovani diz que acertou a boca dele. Tá muito no jogador brasileiro também. Qualquer coisa agora, mete a mão na cara. Não foi o Giovani, foi o André. André Gomes, que foi atingido aí. Chamou pra dentro o André. Diz que foi atingido ali pelo Mikael. Novamente na tela. O árbitro aí, o Leonilson, precisa ter o controle do jogo aí, senão ele perde o controle. O jogo que começou muito bem, com as duas equipes preocupadas apenas em jogar futebol, a gente observa que começa a ter faltas, né, um pouco mais, né, fortes, e o juiz precisa tomar posse do jogo. Ao Potiguar Siridoense, tentando chegar, marcado ali por dois pelo Giovani. Terminou perdendo contato aí com a bola o Mikael, e é só lateral para o Potiguar de Mossoró. Valber. Tabelinha ali com o Sampaio. Não deu, ficou para o Potiguar Siridoense. Quando o América faz o segundo lá no Fosse e Luz. O jogo começou no mesmo horário. Mikael, Sampaio, melhor para o Sampaio. O Wilson perdeu contato com a bola, vai ficar com o Potiguar Siridoense. Esse é o Mikael. Toca a bola. Iltinho. Mikael, ela terminou batendo ali no Iltinho. Lateral para o Potiguar. Já cobrado. Rápido. Thalisson. Dois na marcação. Ele sofre a falta. A falta terminou ficando para o Potiguar Siridoense. Queria cobrar rápido ali Iltinho. O árbitro manda voltar. Ele forçou a barra realmente aí, né? Aquela velha encostada, mas aí foi, exagerou um pouco aí o jogador do Potiguar. Potiguar de Mossoró, né? Isso. Conosco aqui Luiz Costa, o nosso comentarista. Um grande abraço, obrigado por aceitar o nosso convite, tá aqui com a gente, Luiz. Alô, Heitor Menezes, Potiguar Siridoense. Um abraço para todos aí, acompanhando a gente no Siridó, audiência total. Sai velocidade o Potiguar de Mossoró, esse é o Portel. Tentava jogar ali com ele, o Sampaio, já tá lá do outro lado. O Sampaio foi pro lado direito, o Wilson veio aqui pra esquerda. Ele busca o Wilson, de peito ali, o Mikael não quis brincadeira, meteu pela linha de fundo, é escanteio. Inverteram lá agora, não é isso? Isso, o Potiguar tava exagerando aqui no seu lado esquerdo de ataque, começa a explorar mais aquele lado ali, com o Wilson surgindo mais na partida. Inicialmente ele estava um pouco apagado, e o Potiguar de Mossoró precisa muito que o Wilson exerça essa sua velocidade para ter esses contra-ataques perigosos. Na bola, Sampaio, escanteio, a cabeçada! Eu vi daqui o gol!
Quem chegava ali era o Giovani, isso? A cabeçada ali no primeiro pau. Ele, o Sampaio, né? E, aliás, o Valber e o... Era o Giovani, né? Giovani, eu até, assim, por uma ilusão de ótica aqui, achei que Giovani chegaria nessa segunda bola, viu? Um abraço ao maior presidente do Potiguar Siridoense. É o Merica, é isso? Tá certo. Everton Gomes, obrigado, meu amigo. Obrigado pela audiência com a gente aqui. Ali o Anderson volta pro goleiro Diego Almeida. Vai ali, o Micael acompanha. A bola vai ficar lá do outro lado com o Potiguar Siridoense. Recuperação. Agora, na tentativa. Quem tá brigando ali é o Micael. O Micael e o Douglas. Tá valendo tudo, ela fica com o Maranhão. Maranhão vai tentar. Joga ali curtinho com o Wilson. Já tá novamente aqui, ó, nesse lado esquerdo. Sampaio, com estilo, tentou matar no peito, mas na disputa com o Yutinho ele perde. A bola ainda fica com o Potiguar. Esse é o André Gomes. Volta lá com ele, com o Giovani. Maranhão. O Wilson. Valber. Olha o toque de bola. O Portel tentava jogar com o Wilson. Bola fica com o Potiguar Siridoense. Micael no meio de dois, tenta sair. E o Tinho. Marcação ali do Giovani. O árbitro disse que está valendo tudo. Esse é o André Gomes, enfiada pro Valber. Quando ele se preparava para cruzar, mas o árbitro, aliás, o auxiliar de número 2, já levantava a bandeira ali. Posição irregular do Valber. Você que está na nossa transmissão, dá um like aí, vai lá, deixa um joinha, dá um like, compartilha a nossa transmissão com os seus amigos nos grupos de WhatsApp. Se inscreva no nosso canal e acompanhe todos os jogos de graça. Todos os jogos do Campeonato do Rio Grande do Norte, aqui na TV FNF. 3-0 já pro América lá no Barretão. Olha o Giovani tentando chegar. Aí a chance, vai marcar! Gol! Do time macho! Gol do Potiguar de Mossoró. Ele, o camisa 9, Thalisson, depois do toque dele, Giovani, um toquinho, ajeitou e bateu, sem chances para o goleiro Alf. Agora tá lá, Potiguar de Mossoró tem 1, Potiguar Siridoense tem 0. E aí, Luiz? Potiguar de Mossoró já vinha fazendo por merecer esse gol, estava sempre insistindo pelas pontas e eis que sai uma jogada pelo meio, um bonito toque, o jogador aí, Thalisson, não é? Ele conseguiu ajeitar, já ficou ali a feição para ele empurrar para o gol, um bonito gol, né? Uma bola bem trabalhada e o Potiguar de Mossoró já vinha merecendo abrir o placar. Vamos esperar como é que o Potiguar Siridoense vai se comportar daqui para frente. 40 minutos e o Potiguar, através do Thalisson, abre o marcador. Esse jogo é do Edigazão. Você que chegou agora na nossa transmissão, Edigazão, que fica na cidade do Açua, a pouco mais de 60 quilômetros de Mossoró, onde os clubes mossoroenses estão mandando seus jogos em virtude de Mossoró não ter, no momento, estádio de futebol. Esse é o autor do gol, Thalisson. Já passou ali o Wilson. Olha a chance, vai pintar o segundo, driblou o goleiro. Gol! Amplia para o Potiguar. Ele driblou o goleiro e tocou e foi comemorar. O Wilson, a Sila Wilson vibra, torcedor alvirrubro. O gol é seu, Wilson. Agora, Potiguar tem 2, Potiguar Siridoense
tem zero, Luiz. Então, Gilson, eu acabei de dizer como é que o Potiguar Cerdoense iria se comportar em levar esse gol, né? Teria que colocar a cabeça no lugar, retomar o jogo, voltar para o jogo e tentar o empate. Mas o Potiguar de Mossoró aproveitou o bom momento, fez outro bonito gol, né? Numa característica, né, do Wilson, jogador rápido, né? Abre 2-0, né? E encaminha aí sua classificação, embora a gente saiba que tem muito jogo pela frente, o final do primeiro tempo e todo o segundo tempo. Mas o Potiguar de Mossoró mostra que consegue, né? Conseguiu, enfim, ter o domínio do jogo, né? O Potiguar Cerdoense iniciou uma boa partida, mas o Potiguar de Mossoró teve, né, a cabeça no lugar para tocar a bola e chegar a esses 2-0 aí merecido até aqui. 42 minutos e a turma aqui no chat fazendo a festa, né? O torcedor do Potiguar de Mossoró, Potiguar Cerdoense, a turma tá chateada, mas é como o Luiz Costa falou, temos muito jogo ainda. Alderi Leocádio, estou na praia de Camurupim, Nísia Floresta, ligado na TV FNF, com a narração do amigo Gilson Cardoso e Feliz, do com o time macho. Alderi, um abraço, muito obrigado pela audiência aqui conosco. O John Vitor Nolasco, Antônio Hélio, Rômulo Tavares, eles ouviu o barulho aqui da minha casa, moro ao lado do estádio. A torcida, hoje o jogo aí é com torcida, é isso, o último jogo com o Globo, o Potiguar não tinha os laudos aí da PM, o estádio, e não foi jogo sem torcida, hoje não, é com torcida. 43 minutos, 2-0. E você vai dando like, vai se inscrevendo aí no nosso canal, canal da TV FNF, vai comentando aí conosco também. Paulo Edécio. Luiz Teodoro, um abraço. Márcio Souto, Rosiane Maia, Cipual, mandando alô para Cipual aqui. Tentava ali dominar. O André perdeu o contato com a bola, é lateral, lateral para o Potiguar Cerdoense. 2-0 para o Potiguar de Mossoró. Bola com Jânio. Rômulo. Ele tem ali de lado o Giovani, já perde a bola. Aí o Potiguar também poderia ter acelerado aí, mas preferiu voltar e tocar o Wilson. E ali sofre a falta o Giovani. Vai dar aquela valorizada. Estamos chegando já no final do primeiro tempo. 44 minutos. Vamos ver aí o que é que o árbitro vai dar de acréscimo, né, Luiz Costa? Foi um jogo bem corrido, né? E, né, com poucas paradas, mas com algumas faltas, né? Ele deve dar de 2 a 3 minutos, está de bom tamanho. Vamos aguardar aí. O basicão aí é 3, né? 3 minutos. Isso, né? Antes era 1 e 3, né? É. Agora, com essa exigência de ter mais bola rolando, eles estão colocando no primeiro tempo já 3 minutos como básico, realmente. Grande abraço para Heloísa Bezerra. Que mais? Antônio Hélio, já fizemos 2, Gilson. Hélio da Silva, estou em Beberibe, Ceará. Nossa audiência em todo o território nacional, até além fronteiras. O Cláudio está em Portugal, acompanhando a transmissão. Um abraço para você, muito obrigado. Mande um alô para Yara Nobre, de Mossoró Brilhante. É isso? Yara Nobre, aliás, não, é o Josenildo Brilhante, está mandando um alô para Yara Nobre, de Mossoró. Entendi. O Brilhante é mototáxi. Um abraço. Beatriz, grande abraço para você. Josenildo, um abraço. Nunes, também um abraço para você. 2 minutos aí, ô Luiz Costa. Protocolares, né? Protocolares. Olha o domínio de bola aí de Thalisson. Ele foi o autor do primeiro gol. 2 a marcação, busca espaço ali. Chuta, ela passa sem perigo. Acho que teve uma mudança aí. Jogador. Deixa eu ver aqui, do Potiguar de Curras Novos aí. Mas vamos lá, segue o jogo aqui. 46, vamos até 47. Cruzamento buscando ali o Jânio. Olha a matada de bola ali com estilo do jogador Jânio. Pede falta, arbitragem marca. São mais de 1.300 dispositivos conectados na nossa audiência agora, acompanhando o Potiguar de Mossoró 2, Potiguar Cerdoense 0.
O Potiguar tenta pelo menos diminuir no finalzinho do primeiro tempo, talvez o último lance da primeira etapa de jogo. Quem está na bola é o Mikael. O Potiguar vai vencendo, o Potiguar de Mossoró vai vencendo 2-0. Thalisson e o Wilson. A defensiva do Potiguar tira, vai ficar na disputa ali. Três jogadores, dois em cima ali. Quando o árbitro apita o final do primeiro tempo de Potiguar 2, Potiguar Siridoense 0. Nós vamos fazer um intervalo aí, não é isso? Vamos fazer um intervalo e já já a gente volta com o segundo tempo. A gente vai voltar um pouquinho antes para o Luiz Costa poder comentar também. Intervalo de Potiguar 2, Potiguar Siridoense 0. Meu time jogar no campeonato potiguar.
Eu só respiro futebol. Vou no estádio, na torcida, faça chuva ou faça sol. Se é pra chorar ou pra sorrir, ponto a ponto, jogo a jogo, lance a lance é decidir. Vai! Eu tenho um time pra crescer, sou do Rio Grande do Norte. E como eu grito, a emoção fica mais forte. Eu tenho um time pra você. Eu só respiro futebol. Vou no estádio, na torcida, faça chuva ou faça sol. Se é pra chorar ou pra sorrir, ponto a ponto, jogo a jogo, lance a lance é decidir. Vai! Eu tenho time pra você, sou do Rio Grande do Norte. E como eu grito, a emoção fica mais forte. Eu tenho time pra você. Eu só respiro futebol. Vou no estádio, na torcida, faça chuva ou faça sol. Se é pra chorar ou pra sorrir, ponto a ponto, jogo a jogo, lance a lance é decidir. Vai! Eu tenho time pra você, sou do Rio Grande do Norte. E como eu grito, a emoção fica mais forte. Eu tenho time pra você. Eu só respiro futebol. Vou no estádio, na torcida, faça chuva ou faça sol. Se é pra chorar ou pra sorrir, ponto a ponto, jogo a jogo, lance a lance é decidir. Vai! Eu tenho time pra você, sou do Rio Grande do Norte. E como eu grito, a emoção fica mais forte. Eu tenho time pra você. Jogado caro. É só jogar.
torcer. Sou do Rio Grande do Norte, e como eu grito, a emoção fica mais forte. Eu tenho um time pra torcer. Sou do Rio Grande do Norte, e como eu grito, a emoção fica mais forte. Não tem nada igual a ver meu time jogar no campeonato potiguar. Eu só respiro futebol, vou no estádio, na torcida, faça chuva ou faça sol. Se é pra chorar ou pra sorrir, ponto a ponto, jogo a jogo, lance a lance, é decidir. Vai! Eu tenho time pra torcer, sou do Rio Grande do Norte, e como eu grito, a emoção fica mais forte. Eu tenho time pra torcer. Você ligado na TV FNF, é intervalo de jogo de Potiguar, de Mossoró 2, Potiguar Siridoense 0. E aí, Luiz Costa, o que você pode dizer desses 47 minutos iniciais? Pois é, Gilson, o Potiguar Siridoense começou até bem no jogo, com a bola no chão, levando mais perigo para, né, a defesa do Potiguar de Mossoró. O Potiguar de Mossoró conseguiu, né, controlar o jogo, colocar a bola no chão. O Wilson demorou um pouquinho a entrar no jogo, a ter a velocidade que lhe é peculiar. Depois disso, o Potiguar com o Potiguar de Mossoró, precisa ter esse cuidado, né? Potiguar Mossoró passou a controlar mais o jogo, ter mais o domínio, mas faltava aquele arremate. Estava explorando muito o seu lado esquerdo, o Potiguar Siridoense conseguia fechar ali a porta por aquele lado. E veja só, de tanto insistir pelas pontas, foi pelo meio, né, em um bonito lance de Thalisson, né, aos 40 minutos fez 1-0. A gente dizia, né, que como é que o Potiguar Siridoense iria reagir ao gol. Então sentiu o gol, fez 1-0 o Potiguar Mossoró aos 40 minutos, 2-0 aos 41 minutos e, né, vai voltar para a segunda etapa com 2-0 no placar, um placar que realmente demonstra um pouco de tranquilidade, mas é preciso entender que precisa sim, né, continuar com a mesma pegada, tentar ampliar, não sentar nessa vantagem que o Potiguar Siridoense demonstra ser uma equipe perigosa. O Baraúnas abriu 2-0, sofreu um pouquinho um calor, né, lá. Então o Potiguar de Mossoró, ele precisa, nesse jogo, já que está jogando com o mando de campo, encaminhar a sua classificação para a semifinal. Um detalhe que são os dois potiguares com propósitos diferentes, né? O Potiguar Siridoense, ele busca fugir do rebaixamento, que hoje nós teríamos três equipes brigando aí, no caso, o Globo de Ceará Mirim, o Fosse Luz e o Potiguar de Coas Novas. E o Potiguar de Mossoró... Potiguar Siridoense. Potiguar Siridoense. E o Potiguar de Mossoró, ele busca o que não conseguiu no primeiro turno, né? Jogar... hoje ele tá carimbando esse passaporte com esse resultado aí, né?
de participar da próxima fase. Exatamente. Da ICM. Se tem três equipes buscando se livrar do rebaixamento, a gente pode dizer também que tem três equipes buscando essa vaga na Série D, que é muito importante. Sim. Buscando possivelmente verdade, uma vaga verdade. Na Copa do Brasil, que é Potiguar, Mossoró, Santa Cruz e o Baraúna. Vamos levar em consideração, né, na Sim. questão oficial. A gente lamenta toda essa situação do Baraúna, mas essas três equipes, Baraúna, Santa Cruz e Potiguar de Mossoró, buscam por essa vaga na Série D do campeonato, que é muito importante, e pinta aí talvez a possibilidade que o Rio Grande do Norte tenha uma terceira vaga na Copa do Brasil. Isso que é muito importante. Eu vejo que é o caminho para essas pequenas equipes se capitalizar, né, e conseguir Verdade. Aí um apoio financeiro para o resto da temporada. Lima Xavier, um abraço. O Herbert Silva, que a internet, o chat, tem umas coisas que eu não posso nem dizer aqui no ar, que são muito engraçadas, né? Herbert, um abraço, meu irmão. Não, nada disso, Herbert. Jonas Costa, bairro do Telégrafo, né? Na torcida com o Mr. Robson Melo, Potiguar de Mossoró. É o pai do Robson Melo. Parabéns pela transmissão. Obrigado, Jonas. Tudo de bom pra você. João Garcia, Nunes. Angel Soares, mande um alô para Giuseppe, direto da Itália. Um abraço, Angel Soares. Gilson narra o gol do Potiguar com muita voz. Que é isso, Angel? Um abraço, meu irmão. Olenildo, torcedor do Baraúnas. Paulo Roberto, boa tarde. Estou em Guayaquil, na Colômbia. Assisto vocês e torço pelo time macho. Paulo Roberto, um abraço. Muito obrigado. Luiz Teodoro também, treinador. Leva o que é Lula, treinador do Centenário. Tem umas coisas que eu não consigo entender. O Potiguar. João Garcia está aqui comigo também. Heloísa Bezerra. Minha amiga Simone, Micaela, a turma que está lá em Tibau nos acompanhando. Muito obrigado, viu? Muita gente nos acompanhando. Está aí o Potiguar Siridoense, os times já em campo. Vamos lá. Vamos pro jogo, né? Vamos pro jogo. Mandar um abraço aqui pro nosso colega, o Helder Lima, grande narrador aí da capital. Vamos direto pro jogo aqui. O Helder, um abraço pra você, meu irmão. Estamos sempre acompanhando seu trabalho aí. Parabéns, estamos junto aqui nesta transmissão da TV FNF. Vamos aqui pro segundo tempo. A saída vai pertencer ao Potiguar Siridoense, não é isso? Vamos ver se houve alguma mudança. Vamos ficar atento aí, viu, Luiz? A gente aqui tem que estar atento a tudo. Se vai haver alguma mudança. Ah, quem saiu aí? O Edinaldo saiu. Edinaldo. Entrou Ronaldo. Entrou Ronaldo. Saiu o Edinaldo com a 5. Ronaldo com a? Amor. 18. Opa, quem tem uma produção dessa não precisa estar preocupado com nada, não, viu? Aí. O Ronaldo. Com a 18 no lugar do Edinaldo. Tá aí, mudança acontecendo e você já acompanhando tudo aqui. Saiu, aliás, o Giovani, viu? No caso, não é o Edinaldo, saiu o Giovani com a 8. Né? Isso, Giovani com a 8, entra o Ronaldo. Tudo ok? Vamos para o segundo tempo, tá ali a torcida. Esse jogo acontece na cidade do Açu e tem torcida hoje, viu? É, com direito à torcida. Você acompanhando tudo aqui na TV FNF, se inscreva, participe, tá bom? Manda seu recado aí também no chat, os familiares dos jogadores, onde você estiver. Ismael, um abraço, Ismael, tudo de bom. Vamos, time macho, Elivelto Gama, no Sumaré, Berclis Mendes. Boa tarde, amigo Gilson. A bola está rolando, começa o segundo tempo. De até aqui, Potiguar. De Mossoró 2, Potiguar Siridoense 0. Quem sai com a bola? Isso aí é o Ronaldo que entrou agora. Ele toca aqui com o Rômulo. Faz a tabelinha. Não olhou, deixou de graça ali para o jogador do Potiguar. É o Douglas. Só protege ali o Douglas junto com o Rômulo. Ela sai pela linha de lado. São os primeiros movimentos do segundo tempo. O Fernando Toneio, o treinador da equipe do Potiguar Siridoense, treinou o Alecrim, né? Teve também no futebol do Piauí. Conhece muito aqui o futebol da região, né? Isso.
E nada de chuva lá, só o tempo nublado na cidade do Açu, como em toda a região. Olha a velocidade ali do Sampaio, hein? Na marcação, Mikael. Ele faz tabelinha com o Valber. Sampaio, cruzamento, olha a chegada. Tira o Renan, voltou, vai fazer o Potiguar. Fernando Portel na frente do goleiro Aleph. Melhor pro Aleph. E garantiu aí só os 2-0. Porque o Potiguar poderia ter ampliado agora já no início do segundo tempo. Belíssima defesa, né? Méritos totais aí para o Aleph, né? Certeza. Fernando Portel terminou desperdiçando. Escanteio. É só o início do segundo tempo. Os primeiros movimentos. Bola parada, sempre ele. Valber, camisa 10 do Potiguar. Olha a cabeçada ali por baixo do Renan. Já marca falta ali, né? O zagueirão ali do Potiguar terminou chegando, fazendo a falta. É, o Anderson Júnior fazendo a falta no Renan. É isso? É, eu consegui enxergar assim, o que, qual foi a falta aí, não? Mas, enfim. A gente recupera a imagem para você. Acho que o toque. Acho que é toque, aí, o toque é isso. Ele, é, que isso, é falta toque, também. É, né? É verdade, o toque. Que no futebol também é falta. Vamos, é uma vamos, falta. Vamos, né? Dar aqui, né? É. Os méritos ao juizão lá, né? Alex Willi, um abraço. Orlenildo, torcedor do Baraunas. Marina Alves, estou torcendo e assistindo em Nova Friburgo. Rio de Janeiro. Lá vai o time macho. Recupera ali o Sapé. É o Jânio que toca agora pro Yutinho. Na disputa de bola ali, vê quem ganha. Um bate e rebate ali. Ah, e tenta sair, velocidade, o Potiguar. Velocidade total para ele, Maranhão. O Wilson se posiciona. Recebe a bola, Wilson, para cima da marcação. Ajeitou para o cruzamento lá no segundo pau. Ele buscava o Sampaio, ela saiu pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Potiguar Ciridoense. Vai deixando o seu recado no nosso chat, vai aí dando um like. Se inscreva no nosso canal, na transmissão da TV FNF. Almar Restobar, na praia de Upanema. Deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Aldeir, lá na queridíssima cidade de Areia Branca. Esse ambiente é muito bacana, o Almar Restobar. Você precisa conhecer, né? Almar Restobar, um restaurante que tem música ao vivo nos finais de semana. E lá hoje à noite tem Du Pagode, viu? Du Pagode no Almar Restobar. Na praia de Upanema, um dos melhores ambientes da Costa Branca, que vai ter uma programação especial com o Dr. Ever no Dia das Mães. E no dia 28, meu brother André da Mata, um dos maiores sambistas do Brasil, é nome nacional, André da Mata, vai estar lá também no Almar Restobar, na praia de Upanema, Maria Branca. Lá vai o Potiguar Ciridoense. Esse é o Jânio, busca espaço para o cruzamento. O Douglas corta por ali. Agora é o Maranhão. E o Potiguar Ciridoense consegue aí o escanteio. É, sinaliza ali a arbitragem, escanteio para a equipe do Potiguar Ciridoense. Quem sabe o Potiguar Ciridoense não diminui. Entra no jogo novamente. Na bola parada ele, Rômulo. Cruzamento, olha a cabeçada. O desvio chegou ali, o Jânio. Ela desviou no defensor do Potiguar e foi pela linha de fundo. Quase, quase. Vai novamente o Rômulo na bola parada. Escanteio no primeiro pau. Tira de cabeça o Thalisson. Agora o Wilson. Tentando impor velocidade. Perdeu o contato com a bola. Melhor para o Ronaldo, que recupera. Tentava jogar com o Yutinho. A bola fica agora com o Potiguar. Valber. Aciona o Sampaio. Velocidade total do Sampaio. Não alcança. O Valber botou o Sampaio para correr. A torcida do Potiguar fazendo a festa, comemorando. Praticamente carimbando o passaporte para a próxima fase. Já visto também que o Baraunas é dado como certo por muitos, que o Baraunas deverá perder os 6 pontos, né? Mas eu acredito que independente do Baraunas, com essa vitória aí, o Potiguar, ele se garante, se né? Garante. Falta só decidir se em primeiro ou em segundo lugar. É, lembrando que o ABC só tem 2 pontos, joga amanhã.
Isso, pode ser beneficiado por essa questão aí envolvendo Baraúnas, né, Ramon, enfim. Verdade, verdade. Eu gosto muito de comentar futebol, quando a gente começa a comentar cartão, regra, mas como foi dito no início da transmissão, regra é para ser seguida, respeitada. Isso, faz parte do jogo. Alô, Jailton. Jailton fez uma postagem aqui no Instagram, nos marcou e botou na melhor transmissão, Avante Potiguar. Botou a imagem da televisão. Você pode fazer isso. Né? Você posta no seu Instagram, no Story. Você bota aí a imagem de você assistindo o jogo. Marca a gente aqui, que nós vamos mandar aquele abraço para você, tá bom? Gilson Cardoso Real. É o nosso Instagram. Quem tá na bola parada ali agora é o Ronaldo. Com a perna direita, Ronaldo vai jogar na área. O Potiguar Siridoense tentando diminuir. Vamos aos 7 minutos, olha a cabeçada. Tira ali o Giovani. Disputa de bola com o Mikael. Sobrou ainda pro Mikael. Olha a chance, a batida por baixo. Ainda o Potiguar Siridoense tentando chegar. Sampaio a batida, aliás, do Jânio. Escanteio, mais um escanteio, não, lateral ali, lateral. Tudo tão rápido aqui, bola na área. Olha a cabeçada, sozinho aí, rapaz. Sozinho na cabeçada, não fez como diz o manual, né? Aí. É isso, pode ser doense, né? Mais uma vez começa muito bem a partida, né? Levando perigo para o Potiguar. E num lance muito semelhante, né? Quando saiu o primeiro gol do Potiguar, sendo que o Potiguar ser doense não aproveitou assim como o Potiguar de Mossoró. É Potiguar. Um abraço para GG acompanhando a gente. Um abraço. Vamos chegando aos 8 minutos. 8 minutos, segundo tempo já, Potiguar de Mossoró, tem 2, Potiguar Siridoense 0. Olha, Gilson, um jogo bem movimentado, né? Desde o primeiro tempo, como nesse segundo agora, as duas equipes começam buscando o jogo, até pela necessidade, principalmente do Potiguar Siridoense. Chamou a falta ali o jogador do Potiguar Siridoense, o Jânio, a arbitragem marcou. A bola parada, quem vai chegar ali é o Ronaldo. Ronaldo que entrou agora no segundo tempo. O Ronaldo ali, tem o Rômulo também. E tem o 14, esse 14 aí que a gente tem que ver aí, né? Do Potiguar Siridoense. Bola parada, quem vai ali é o Rômulo, camisa 6. Rômulo para o Potiguar Siridoense, tentando diminuir. Vamos para os 10 minutos do primeiro tempo. Rômulo na bola, direto a batida. Ajeitada, vai pintar o gol de cabeça. Cabeçada ali do Mikael. O goleiro Diego Almeida ficou observando. Percebeu que ela ia para fora. Espaço Farma, farmácia de manipulação. Espaço Farma com a gente na transmissão da TV FNF. Teve cartão ali. O jogador Douglas Santos é chamado a atenção. O pessoal do lado de fora também ali. Houve uma demora na reposição da bola. Arbitragem está cobrando uma maior agilidade aí, né? O jogo está começando agora, gente. Segundo tempo, calma, né? É, não tem motivo ainda para estar retardando essa. Calma. Mikael tentava jogar ali, buscando o Giovani, não deu. Esse é o Portel. Escorrega para um lado e para o outro, consegue sair. Valber. O gramado tá escorregadio ali, né? Aquele setor. Thalisson. Estuda o jogo, vê para quem toca. Valber. Wilson. Trabalha a bola a equipe do Potiguar. Tabelinha, Wilson. Vai penetrando, vai chegando. Esse é o Maranhão. Vai cruzar. Tentava ali o Thalisson de cabeça. Melhor pro defensor do Potiguar Siridoense. Agora sai em velocidade. Jânio, enfiada de bola. Pro Mikael. Na marcação dele, o Anderson Júnior.
Melhor pro Anderson Júnior, que bota a bola pra fora. É só arremesso pro Potiguar Seridoense. Faltou mais compactação aí ao Potiguar Seridoense para aproveitar esse contra-ataque aí. Chegou bem, mas chegou apenas contra com três jogadores, mas com a defesa do Potiguar de Mossoró já armada, né, em seu setor defensivo. Rômulo tocou, curtiu ali pro Sapé. Se movimenta, esse é o Iltinho. Potiguar Seridoense tentando marcar para poder entrar no jogo. Pede falta ali o jogador do Potiguar, traz uma a seguir. Esse é o Ronaldo. Melhor para o Giovani. Agora o Potiguar tem a chance de sair na velocidade com o Sampaio. Na disputa com ele, o Mikael. Melhor para o Sampaio. Agora a bola fica com o Potiguar Seridoense. Edinaldo toca para o Mikael. Joga na frente com o Rômulo. Se livra da marcação. Rômulo, velocidade baixinho. Ele tem um lado aqui, o Iltinho. Tocou pro Iltinho. Vai tentar o cruzamento na área. Sai o goleirão. Diego Almeida para tranquilizar pro time macho. Movimentação total. O jogo não para. 12 minutos, movimentadíssimo agora o segundo tempo. Enfiada de bola buscando o Wilson na marcação. Rômulo. O Wilson vai pro cruzamento, buscava o Sampaio. A bola fica com o Potiguar Seridoense, que tenta sair agora. 12 minutos, TV FNF, tudo começa aqui. E o Tinho, melhor ali pro Maranhão. Valber. O Thalisson reclama da falta, diz que sofreu falta. Não houve nada. O 14 aí, quem é o 14? O 14 é o Igor. O Igor. Ah, o Igor. Arbitragem manda seguir, não foi falta. Cobra rápido, lateral Sapé. Tocou pro Ronaldo. Agora sim, arbitragem marca falta. Arbitragem até agora não comprometeu em nada, né? Sim, muito bem, marcando o que tem que marcar, deixando de seguir quando tem que deixar de seguir. Muito bem aqui o senhor Leonilson Fernandes. É muito bom quando uma partida de futebol, a gente não tem que comentar nada de arbitragem, né? Nem de bom nem de ruim, né? Exatamente. Tem que dizer o normal. Ele tem que passar despercebido. Exatamente, aquela velha história, né? Quando a gente nem lembra que ele está atuando, é que é o ideal. Um abraço para o meu querido Jorginho. Alô, Jorginho, um abraço, meu amigo. Cobrança lá no segundo pau, buscava o Mikael, melhor pro goleiro Diego Almeida. Grande Jorginho, um abraço, meu amigo. Cadê o Cício, Jorginho? 14 minutos, você ligado na TV FNF. Você pode deixar o seu recado aí no nosso chat, ou mesmo no Instagram, Gilson Cardoso Real. Ivanilson Andrade, um abraço. Edilberto Carlos, muito obrigado pela audiência, acompanhando a gente. Valeu, Gustavo. Um abraço, meu amigo. A bola vai ficar ali com o Giovani. Agora é o Sampaio. Na marcação do Sampaio até o Edinaldo. Ele para um pouco. Portugal vai ganhando 2-0 e vai carimbando o passaporte para a próxima fase. Giovani joga aqui do lado direito buscando Maranhão. Aí vai cadenciando o jogo, tocando a bola. Tá uma refrescada, né? Jogo bem corrido, né, até aqui. E vem mudança aí no Potiguar. Vem mudança aí. Sofre a falta ali o Douglas Santos. 15 minutos, segundo tempo. E você acompanhando o Campeonato do Rio Grande do Norte na TV FNF. Vamos ficar atento aí. Vamos ficar atento aí quem vai sair agora e entrar aí, né? Vamos ver aí. 15 minutos. Você vai vendo o lance novamente da falta. Falta sofrida pelo Douglas, o Iltinho. Chegou forte ali, deu nas costas do Douglas com força total. Esse é o futebol do Rio Grande do Norte aí, na tela.
todos os detalhes para você acompanhar. Ah, saiu ali o Thalisson, eu vi que o Thalisson saiu. Hã? Entrou o Palominha. Palominha. Vamos ver só a numeração do Palominha aí. Palominha, 23. 23. Palominha, de volta a equipe do Potiguar, o Palominha. A disputa de bola melhor para o jogador. Aí foi, derrubou na faixa aí. Ficou tipo vaquejada, saiu puxando, é puxando aí. Levou o cartãozinho. Cartão no Maranhão. Lucas Cipoal aí. É, o Wilson, o Cipoal com a 17, né? Isso. Cipoal com a 17. O pessoal que tava torcendo pela entrada do Cipoal tá aí. E no lugar que entrou, o Thalisson saiu. Thalisson e Wilson. Os dois autores dos gols, né? Thalisson e o Wilson. Muito bem, isso mesmo. Tava uma descansada, né? E entram dois jogadores aí com sangue novo aí pro Potiguar do Mossoró. Estamos junto aqui com o Luiz Costa comentando esse Potiguar de Mossoró 2, Potiguar Siridonense 0. Palominha tá de volta aí ao Potiguar. Ditando a moda no esporte. E o Cipuá é um jogador também que sempre entra bem, né? Sim, é preciso ter, né, essas peças de reposição. Até o jogo foi muito corrido até aqui, né? Exigiu dos jogadores, né, um desgaste muito grande, embora que o clima esteja até favorecendo, né? Não está com esse, verdade, com esse sol característico aqui da nossa região. É, por aqui quando o sol está valendo tudo, calango usa bota, viu? Porque não aguenta, viu? Pois é, ainda mais às 4 horas da tarde, né? Isso! Segue o jogo! Vai chutar daí mesmo, Edinaldo! Fraquinho, ela sai pela linha de fundo. Um alô para Jailton Costa, Lequim Gomes, Heloísa Bezerra, Jailton Costa, manda um alô para Alequim Gomes, o Bom Jesus, Gilson. Jailton, um abraço para você. Ivanilson Andrade, Jailton Costa, torcedor do Potiguar, Lequim Gomes, transmissão top, parabéns a essa equipe, eu estou no Bom Jesus. Muito obrigado a todos prestigiando a nossa transmissão, essa é a TV FNF. Não deixe de se inscrever aí no nosso canal no YouTube e faz o seguinte, dá um like, comenta, compartilha. Você pode também mandar uma foto aí, postar no seu Instagram, marcando a gente aí, Gilson Cardoso Real. Cabeceou mal ali, Cipoal, ela fica com ainda com o Potiguar. Giovani, velocidade total ali, agora o Valber. Lançamento, esse é o Cipoal, quem sabe agora tem a chance de fazer, bateu mascada, entrou. Impedido! O Palominha já ia comemorar. Mas deu para perceber aí que estava um pouco adiantado, né? Nós vamos ver na recuperação da imagem aí. O toque do Cipoal, o Palominha já estava dentro do gol esperando lá. Antes, eu vou comentar antes. Acho que sim. Estava bem adiantado. Embora que o ângulo, não, mesmo o ângulo não favorecendo, a gente percebe é lamentável. Inclusive, eu acredito aqui que o Cipoal ele tentou chutar em gol, né? O Palominha estava ali e fez a parte dele, né? O atacante tem que empurrar a bola para dentro. Mas, mais uma vez, Gilson, a arbitragem bem aqui. Grande abraço a Jacinto. Um abraço aí, ó. A top das tops no Campeonato Potiguar. Conjol tá com a gente. Conjol na transmissão da TV FNF. Vamos pros 20 minutos, segundo tempo. O Potiguar vai vencendo e passando, bem carimbando a próxima, pra próxima fase. O carimbo da próxima fase. Esse é o Valber. Ele tem o Maranhão aqui ao lado. Cipoal se posiciona. Cipoal. Giovani. Palominha. Maranhão vai para o cruzamento. Ele espera o Valber chegar. Agora sim o cruzamento. Chegou ali o Douglas. Rômulo. Um bate e rebate. E aí o jogador do... aí é o Ronaldo. O Ronaldo terminou sofrendo a falta aí do Palominha. Na tela aí o Giovani. 20 minutos, TV FNF. Tudo começa aqui. Todos os jogos do Campeonato Potiguar.
as transmissões de todos os campeonatos, inclusive o Sub-15 que começou agora. Você tem aqui na TV FNF. Toca a bola. O Potiguar Siridoense tentando diminuir e entrar no jogo. Sabe que esse resultado lhe complica na parte de baixo da tabela. Olha a chance, vai bater o Ronaldo daí. Olha a batida. Solta o goleiro, o Diego. E aí o Douglas chega para resolver a parada. Olha, Gilson, o Ronaldo acreditou. Exatamente. Já cobrado rapidão aí o escanteio. E o Tinho vai para cima da marcação. Melhor pro Maranhão. Cipual, a bola sai pela linha de lado. O jogo tá tão rápido que a gente tá conseguindo aqui comentar. Pintou mas foi cartão aí no Mikael. Aí pra... Isso. Mas foi um chute que pode não, ser. Aí é o Iltinho, Iltinho. Isso. Pode ser até despretensioso, mas aquele. O gramado tá meio que molhado, a bola quicou antes do goleiro do Potiguar. Aí é o lance, ó. Né? Chute do Ronaldo. Isso. E foi uma defesa que aparentemente tem sido falha do goleiro do Potiguar, mas não foi fácil, não, viu? Inclusive, eu quero aproveitar para mandar um abraço para Isaías Paredão, né? Ah, que, sim. Né, comentaria muito bem esse lance aí do goleiro, né? Isaías já fez várias transmissões com a gente, inclusive ele, quando falou Luiz Costa, aí o cri foi dele aí, viu? É. É, quero agradecer aí a confiança de Isaías, de Gilson todos Cardoso. Nós, da TV FNF. É. Valeu, Luiz, e a gente é que agradece. Esse é o André Gomes. O Potiguar vai conseguindo uma importante vitória e vai carimbando o passaporte para a próxima fase. 22 minutos. Amanhã todo mundo de olho no jogo Santa Cruz e ABC. Não só pela essa fase do campeonato, mas pela briga também. Olha o Jânio. Ajeitada de bola para o Ronaldo. A batida! O Ronaldo arriscou, aquelas vão arriscar, essa aqui tá bem mais próximo, né? Só que pegou muito embaixo, a bola subiu sem ter muito risco aí pro goleiro Diego Almeida. Tem mudança no time alvirrubro novamente. Vamos acompanhar aí. Marco Antônio. Marco Antônio com a 20. Isso. Marco Antônio com a 20. Jader com a 13. Vê quem sai aí. O Jader entra no lugar do Fernando Portel. Isso, Fernando Portel. Jader com a 13. No... Isso, o Jader com a 13 no lugar do Fernando Portel. Pelo menos foi o que sinalizou aí. O... Pronto. Jader com a 13. 23 minutos aí. Saiu o Alessandro, né, e o Fernando Portel. Isso, sai. O Alessandro e o Jader entram no lugar dele aí, né? Saiu o Maranhão. Isso. Vamos lá, tá tudo aqui. Vamos juntos. 24 minutos. O Potiguar de o Siridoense tentando pelo menos diminuir para chegar para entrar no jogo aí. Quando sofreu a falta ali o Rômulo, mandou seguir aí depois o Iltinho terminou sofrendo a falta. Quem fez ali foi o Marco Antônio que entrou agora. 24 minutos, TV FNF, dá um like aí, compartilha o link. Josenildo Brilhante, um abraço. Pessoal do Potiguar Siridoense pedindo ali um escanteio, mas a bola saiu pela linha de fundo, é só tiro de meta. Tiro de meta pro alvirrubro moçoroense. Mande um alô para Jefferson. Jefferson Cabeça, presidente da Império Vermelho. Alô, Jefferson. Breno Lopes, um abraço. Esse é o Cipual. Vai ali por baixo, cruzamento, olha a chance. Tentou ali de virada, o Palominho não deu. Saiu meio que descalibrado. Houve um choque aí. Jogadores do jogador do Potiguar sentindo bastante aí. Quando se trata de pancada na cabeça, acho que foi o Giovani aí, né? Quando se trata de pancada na cabeça aí, a recomendação é que... Isso, tem uma atenção maior, né? Isso. E nesses casos, inclusive, não tem que levar nem em consideração a opinião do atleta. Tem que ser a opinião, né, dali de quem está atendendo, que
muitas vezes no afã de ficar... A recomendação é parar o jogo de imediato. Né? É uma recomendação de que houve pancada na cabeça, para o jogo, porque você vai ver novamente, a gente vai tentar recuperar aqui o lance do choque. Ah, foi aí. Né? Pancada forte aí. Um abraço para Luísa, acompanhando a gente em Natal, na TV FNF. Novamente, no detalhe aí. Jogadores aproveitam também aí para tomar uma água. Ah, nos últimos dias, o clima aqui na nossa região tá bem mais ameno, né? Tá dando para suportar uma partida às 16h, numa boa. Exatamente, favoreceu bem, né, essa amenizada, porque aqui na nossa região, às 16h, só mesmo nesse período tá mais ou menos. Olha aí, Gilson, foi realmente meio feio, mas... Foi o Jader que entrou agora. Isso. O Jader e o Rômulo, né? Identificação, mas... agora veio aqui o Jader pelo Potiguar e o Rômulo pela equipe do Siridoense. Sabe que foi realmente acidental, né? Exato. Né? Ele saiu ali sentindo muito, né? Olha, o Gustavo Goulart, muito atencioso conosco aqui no chat. Ele, Gilson, queria deixar uma homenagem para o meu pai, ex-presidente do Potiguar Siridoense, Geraldinho. Faleceu há 4 anos. Foi um cara que, por mais de 20 anos, fez muito pelo Potiguar Siridoense. Um abraço, Gustavo, meu irmão, né? Tudo de bom para você e um abraço a toda a sua família, a família do seu Geraldinho, né? Saudosa memória, ex-presidente do Potiguar Siridoense. Feito o registro. É muito importante esse registro com pessoas, sim, que lidam, né? Se dão, né, com essa forma apaixonante que é o futebol, que precisa muito dessas... Relembrar a luta dessas pessoas, isso, né? Que fizeram história, que contribuíram, né? Para que esse time, isso, estivesse hoje aí jogando, não é verdade? Tiveram papéis importantes essas pessoas. Disputa de bola ali no Giovani, terminou sofrendo a falta. 28 minutos, já passamos da metade do segundo tempo. Vamos agora para a reta final. Agora a gente já pode dizer assim, chega nos 30, aí cada minuto é preciosíssimo. Perna já pesa mais. Esse atacante do Potiguar Siridoense, Jânio, ele é um bom jogador, mas ele sai muito da área, né? Ele tem muita mais característica de armador do que propriamente aquele centroavante de área. É um cara que tem uma boa qualidade, né? Tivesse alguém que se encostasse nele ali, né, e trabalhasse melhor essa bola, o Potiguar Siridoense poderia chegar com mais perigo ao gol do Potiguar de Mossoró. Tenta chegar ao Potiguar Siridoense. Bola na área, vê quem chega ali. Se esforça. Ela fica com o Ronaldo. O Ronaldo, se deixar espaço ali, ele vai para a batida. Esse é o Rômulo. Toque aqui ao lado. Vai tentando chegar Rômulo com a bola. Marcado ali pelo Giovani. Ronaldo. O Sapé tá ali de lado esperando. O Giovani marca. O Rômulo sassarica para um lado e para o outro. Volta para o Giovani. Ronaldo. Sapé. A bola vai terminar ficando ali para o Wiltinho. Ele volta para o Rômulo. Vai para o cruzamento. Olha a chance, a cabeçada por baixo. Chegou ali o Palominha. A vaga do Potiguar do Mossoró agora deu uma bobeada aí. O Palominha que foi ajudar lá. Isso. Bola com o Rômulo. Cruzamento. A bandeira levantou, impedido. Altemar Moreira, um abraço para você. Everton Gomes, um abraço. Alisson Varão, um abraço. Fabiano Holanda, acompanhando o Potiguar em Picuí, Paraíba. E manda um alô para Dejaí, torcedor do time macho. Netinho, um abraço. Paulo Almeida, grande Paulo Almeida, advogado. Acho que Paulinho foi presidente também do Potiguar. Paulo Almeida, um abraço. Muito obrigado pela audiência. Israel, manda um abraço pro pessoal do Belém do Pará, né? No bairro do Telégrafo. Gilson, me chamo Bertone, estou em São Bento, em Minas Gerais. Manda um alô pro grupo Confraria do Vasco e a turma do Dom Bosco. Sou de Mossoró, estou a trabalho aqui, acompanho o time macho na TV FNF. Valeu, Bertone, um abraço para você.
Lá vem o time macho, adiantou muito, Sampaio, adiantou demais. Olha, Gilson, não deu lá para o Jader, viu? Ele saiu, né? Vamos torcer que esteja tudo bem com ele, né? Apenas não tenha condição de prosseguir. E entrou o Giovanni Silva com a 15. Não deu para o Jader, que tinha entrado, né? E o Giovanni. Isso, Giovanni Silva com a 15. Giovanni com a 15. Mossoró Autovidros, para-brisas em geral. Mossoró Autovidros com a gente. A bola vai ficar ali com o 14, é o Igor. Edinaldo. Potiguaciridoense. Que busca realmente entrar novamente no jogo aí. Lembrando a você que chegou agora os dois gols no primeiro tempo. Já depois dos 40. 40 foi um gol, né? E 41 o segundo. E o segundo, exatamente. Douglas e Wiltinho. Vai ficar na disputa de bola ali o Rômulo. Melhor pro Giovani. Edinaldo, trabalha a bola, toca a bola, equipe Ciridoense. Um abraço para você em Curras Novos, nos acompanhando. Muito obrigado pela audiência na TV FNF. Jailton Costa, um abraço. Mikael, 32 minutos. Dois na marcação ali. A bola ainda fica com o Mikael. TV FNF, tudo começa aqui. Lembrando que amanhã tem Santa Cruz e ABC. E tá rolando também agora, né? O 79 minutos lá, o Potiguar, o América, aliás, vai vencendo o Fosse Luz. 3-0. Vai sair aí o Edinaldo com a 5, né? Vê quem entra aí com a 17. No Potiguar Ciridoense, aos 33 minutos. Gustavo. Saiu o Edinaldo e entrou o Gustavo. 33 minutos. 2-0 Potiguar de Mossoró. Frente ao Potiguar Ciridoense, também conhecido como o Leão do Ciridó. Esse é o Renan. Aí vai ali na marcação, se aproxima ali o Marco Antônio. Se atrapalha ali o Anderson. Bola ficou com o Ronaldo. Olha o toquinho. A batida prensada. Melhor para o goleiro Diego Almeida. A bola vai ficar com o Diego. Não tem muita pressa. 33, 34. E agora, ô Luiz, fica a expectativa nesse grupo do Potiguaí para o que vai acontecer com o Baraúnas. Né? Porque não tem nada oficial. Né? Baraúnas continua com 7 pontos na tabela, né? O Potiguar de Mossoró 6, com essa vitória vai a 9. Vai a 9 pontos. O ABC tem 2. Quer dizer, parecia confortável até a situação dos dois clubes mossoroenses, né? Porque eles só tinham que fazer a obrigação deles para se manter e chegar às semifinais. E aí você poderia ter até uma final Baraúnas e Potiguar, dependendo do que acontecesse no turno, não é verdade? Isso, teria que passar, né? Tudo isso indica que será América e Santa Cruz, a não ser que haja um hecatombe no grupo, né? No grupo A. O grupo lá tá mais definido, né? Tá. Ah. Né? Mas o Potiguar do Mossoró, ele assiste de camarote essa questão do Baraúnas aí, vai interferir pouca coisa. No caso do Potiguar, para o Potiguar do Mossoró, fica praticamente selada a primeira colocação, caso o Baraúnas realmente perca esses pontos com essa vitória aí. Acho pouco provável que ele perca essa primeira colocação, embora que vai enfrentar um América na última rodada, provavelmente o América já classificado, né? Mas... E o próprio América podendo evitar o ABC de chegar isso, também, né? E assim, pelo regulamento surge isso aí, né? Uhum. Essa possibilidade, né? O campeonato ganha emoção. Imagina se não acontece isso aí com o Baraúnas, que não tem nada de forma oficial,
Mas se não acontece isso com Baraúnas, como é que ficaria, né? E um detalhe, no momento que Mossoró vive uma situação inusitada, sem estádio de futebol, isso, com dois clubes profissionais almejando até algo maior, né? É, o futebol mossoroense vive um momento realmente assim, inusitado. Por um lado, né, num péssimo momento em relação ao Combaleiro do Nogueirão, né? Por outro, os dois clubes ressurgindo com boas campanhas. O Baraúna chegou assim a final do primeiro turno. O Potiguar que tem calendário já para o segundo semestre, isso, da segunda divisão. O Potiguar, né? Precisa lembrar que teve uma boa participação na pré-Copa do Nordeste, né? Isso. Saiu de forma honrosa, né? Tem a Série D aí, o Baraúna podendo beliscar mais uma vaga na Série D. A possibilidade de novamente uma Copa do Brasil. Enfim, a gente lamenta muito que tem descambado para essa questão legal. Olha a bola na área do Cipual. Se esforça todo ali e não consegue. Marco Antônio. A bola fica com o Potiguar Siridoense tentando sair em velocidade. Ronaldo passa ali, tocou mais à frente. Tentava chegar ali o Mikael. Ainda ganha o lateral. Lateral para o Potiguar Siridoense. Vamos chegando aos 37 minutos. Bola fica com o Potiguar de Mossoró. Valber. Domínio de bola tranquilo aí, tentando sair. O André tentava sair ali. Ficou o arremesso pro Potiguar. Isso, vai ter mudança novamente aí. Vamos ficar atento aí nas mudanças. Sai o Mikael do Potiguar Siridoense. Entra o 19 aí. Vitinho com a 19. Sai o Mikael. Tá aí na sua tela para você conferir. 37 minutos. TV FNF, tudo começa aqui. Esse é o Igor. Mikael que vinha realmente apagado, ele não conseguia acompanhar, né, esses... O Potiguar Siridoense nos seus ataques, né? Seus naquele jogo que o Potiguar Siridoense abriu 2-0 para o ABC, o Mikael jogou muito bem. Muito, né? É. Hoje não conseguiu repetir. Hoje não conseguiu. 38 minutos. Acompanha ali o Valber de perto. Igor. Joga lá na frente. Tem uma poça d'água ali, não dá pra visualizar que tá chovendo, essa poça deve estar há muito tempo aí já. Geovane, olha a chance do Palominho, vai marcar! Pra fora! Pra fora! Teve a chance de ampliar o Palominho. Bonita jogada aí, e na hora de tirar um 10, né, fez aquela... Passou, tirou. Quer dizer, não fez ali certo porque não fez o gol, né? Isso. Mas girou, né, na saída do goleiro, tocou, ó. Vamos ver. Você aí, vai ver ó. Novamente. Toque aí do Giovani. Posição normal. Legal, isso. Ele tocou. Tirou do goleiro, mas tirou demais, né? É, quase que o Palominha estreia com gol. 39 minutos, vamos chegando o segundo tempo. Potiguar de Mossoró 2. Bola na área. Giovani. Quem fica com ela ali é o Sapé. Pro Vitinho. Vitinho e o Cipual. É escanteio. Escanteio pro Potiguar Siridoense. Quem vai pra bola parada ali é o Vitinho. Isso. 39 minutos. Já noite aí na cidade do Açu, onde está sendo realizada esta partida. No Edigazão. Bola na área, cabeçada. Ela fica ainda com o Potiguar Siridoense. Vai tentar novamente o cruzamento, Vitinho. Pra cima da marcação. Prefere jogar atrás com o Sapé. Vai cruzar por baixo. Olha o toquinho do Yutinho. O goleiro Diego Almeida só observou. Conosco, Potiguar Laboratório Ótico. É daqui, é da gente. É Potiguar, 10 vezes sem juros. Potiguar Laboratório Ótico conosco. Quem está conosco também é o Almar Restobar, na Praia de Upanema, em Areia Branca. O melhor ambiente da Costa Branca, viu, gente? É, hoje tem Dupa Gode, hoje, amanhã tem Samba 7. Amanhã à tarde já começa, mas hoje à noite, lá em Areia Branca, na Praia de Upanema,
no Almar Restobar, tem do pagode. Galera que curte um pagode bacana. E vem uma programação especial Dia das Mães, vai ter o Dr. Ever. Dia 28 de abril tem o André da Mata em Areia Branca, no Almar Restobar, Praia de Upanema, Areia Branca. É o melhor ambiente da Costa Branca. Igor por baixo. A bola vai ficar fácil ali para o Potiguar e sair pela linha de fundo. Deixa aí novamente aqui no chat, você que me acompanha na TV FNF. Onde você está nos assistindo aí? É só mandar o seu recado. Muita gente conectada. Michelo. É, boa tarde, manda um alô para Odilon, o maior jogador potiguar de todos os tempos. Está dado o recado aí. Rangel Soares. Um alô para o Ramon. Edmar José da Silva, parabéns pela transmissão. Fernando Dantas. O que mais aqui? Bola fica com o Ronaldo. Terminou sofrendo a falta o Ronaldo. Olha, Gilson, eu assinei embaixo aí, viu? O cara, o Odilon, realmente, o pingo de ouro, baixinho, bom de bola. Reside hoje em Mossoró, né? Isso, um cara espetacular. Me encontrei com ele outro dia em um restaurante. Fiz uma foto com ele, porque... Que bacana. O cara realmente merece todos, né, os elogios, que jogava demais, demais mesmo. Rômulo. Ronaldo. Toquinho rápido ali. Buscando o Jânio. Ainda na disputa de bola. É o Potiguar Ciridoense tentando diminuir. Esse é o Vitinho. Cruzamento. Ela fica lá do outro lado. Vai tentar novamente, bola na área. Cabeçada, ela passa ao lado do goleiro Diego Almeida, que só observa. E agora vem aquela velha cãibra, né? Final do jogo, né? Tá todo mundo super desgastado. E vai sair aí o Mikael, né? Com a 2, entra. Confere aí pra mim, Luiz, o 16. Só um minuto. Vamos conferir aí. 42 minutos, reta final. 2-0, Potiguar de Mossoró. Tefinho. Tefinho. É. Tem Tefinho, Vitinho. Tefinho, Vitinho. Saiu aí o Mikael. Daqui a pouco, vamos saber os acréscimos. 43 minutos. Jogo muito corrido. Ele muito tem... corrido. Até pela substituição, né? Mas... Isso. Germano Alves, boa tarde, Gilson. Manda um abraço para Tocha na Boa Vista. Funcionários do Cimento Elo assistindo o jogo. O Wallace Pimentel disse: o Odilon jogava demais. Todo mundo aqui parabenizando. Isso aí, bacana. Nada melhor do que o reconhecimento em vida, né? Quero ouvir. Isso. Que cara, saber que merece, tem admiração. Merece todos os elogios, as homenagens, né? E mais. Verdade, verdade. Fez dupla com o saudoso Maranhão, né? O Dilon Maranhão, né? Sim. Maranhão já se foi, né? Mas outro cara também que merece todas as homenagens por parte do Potiguar e toda a sua torcida. Final de jogo, América 4, Força e Luz 1. Hã? E aí é um resultado que, de alguma forma, é até bom para o Potiguar Ciridoense, né? É, levando em consideração a questão né, da manutenção, né, na primeira divisão do próximo ano. Isso, isso, isso aí. Arbitragem marca só, o Sampaio pede ali, escanteio, arbitragem marca só, tiro de meta, já voltou, tá valendo tudo. O Rômulo tenta sair em velocidade, a equipe do Potiguar Ciridoense, no finalzinho tentando pelo menos diminuir, bola na área. Vai ficar ainda na disputa. Esse é o Iltinho. Tentava o toque. Fica com o Giovani. Palominha. Enfiada pro Valber. Aliás, Sampaio. Aí passou da bola ali o Palominha. O Palominha teve a chance de escrever o seu nome no jogo. Vitinho, tocou aqui pro Sapé. Já passou ali de lado o Gustavo. Toca a bola a equipe do Potiguar Ciridoense. Esse é o Sapé, 45 minutos, já já sobe a placa. Quem corre ali é ele, Vitinho. Sapé, toca de primeira.
Rômulo, o Potiguar todo posicionado na defensiva. Vitinho, melhor pro Potiguar. Tenta sair agora ali com o Valber, buscando se posicionar, mas marcado ali pelo Gustavo. Marco Antônio tentava sair ali, jogador do Potiguar. A bola sai pela linha de lado e tem o Giovani, é isso? Foi o Giovani. Foi mais uma vez protocolo aí, viu? 5 minutos, né? 5 minutos. Vamos lá. Estamos com 46, vamos a mais 4 minutos. Teve o lance lá que teve o choque, né? De cabeça. As substituições e a bola correu bem. As duas equipes buscaram o jogo com poucas paradas. Eu acho que 5 minutos está de bom tamanho aí, Gilson. Você acha que também está, né? É, também acho que é isso aí mesmo. 5 minutos. Arbitragem marca falta para o Potiguar Siridoense. Muito obrigado a você em todo o Siridó acompanhando a nossa transmissão na TV FNF. Potiguar Siridoense, que teve uma semana realmente difícil, mas depois me parece que tudo foi resolvido a priori, e o resultado aí de 2-0 vai fazer com que o Potiguar aí encare a luta contra o rebaixamento. A grande verdade é essa, né? Eu sou muito simpático, né? Cidade de Currais Novos é uma cidade muito agradável, né? Hospitaleira, né? E a gente acha, como eu falei no início da transmissão, eu gosto muito desse campeonato estadual, tendo várias representações de várias regiões e cidades do estado. Disputa de bola ali vai ficar com o Marco Antônio. Briga o Marco Antônio. O jogo segue, a batida prensada ali, ela sai pela linha de lado, é lateral para o Potiguar Siridoense. Muita gente ainda conectada aqui na nossa TV FNF. Dá um like, se inscreva no nosso canal. Faça aí. Ative o sininho. Ó, o auxiliar aí de número 2 está conversando ali com o árbitro, disse alguma coisa. Cerrado agora o jogo aí, né? O Fossei Luiz 1, América 4. Ó, gol do América. Mais um gol aqui. Já perdi até quantos gols? 4, é isso, 4. O Wallace Pimentel lembra aqui, Nonato, outro craque, também jogou no Mais Querido, no Baraúnas, ele está se referindo aqui, né? Isso. Marina Alves, boa tarde, Gilson, um abraço para a Si Aires, ou a Si Alves, avô do lateral esquerdo André Gomes, está assistindo na região dos Lagos, Rio de Janeiro. A Si Alves, um abraço, meu amigo, obrigado pela audiência e sucesso aí, o seu neto André Gomes, que é o lateral esquerdo aí do Potiguar. Já se inspirando em Nonato, né? Nonato tá só na seleção de todos os tempos do Cruzeiro, viu? Bacana a gente ver jogadores norte-riograndenses brilhando, né? Disputa de bola ali, tentava o Jânio, não deu. Melhor pro Potiguar. Finalzinho, 2-0, vai se garantindo na próxima fase. O Alvirrubro moçoroense. O torcedor do Alvirrubro comemora. Jacques Elias, um abraço. Marina Alves, Wallace Pimentel, João Paulo, um abraço. Todo mundo prestigiando a gente. É boa essa interação, eu gosto de interagir. Isso é bem do rádio, né? O cara gosta de interagir. Legal. Com as pessoas na transmissão. E é muito bom. Uma transmissão feita com muito carinho, a 2S Produções, com a TV FNF, a Federação Norte Rio Grandense de Futebol. E é muito bacana essa iniciativa do presidente Zé Vanildo de transmitir todos os jogos, todas as competições. Ah, não importa se é profissional, se é amador, todo mundo passa na TV FNF, uma forma de valorizar as competições da Federação Norte Rio Grandense de Futebol. Já são mais de 40 mil inscritos, se inscreva lá. Acredito agora que o último lance do jogo, o Potiguar Siridoense tem pelo menos a chance de diminuir no marcador. E aí o final de semana vai ser de muita resenha. O que vai acontecer com o Baraúnas? Vai perder os pontos, né? Como é o mais provável, que todo mundo está dizendo aí, né? E só que a gente só pode não perder os pontos só quando oficializar tudo. Bola na área. Quem está ali é o Ronaldo. O Ronaldo.
Bola por baixo. Quem tira ali é o Marco Antônio. Quando o árbitro apita, final de jogo no Edigazão Iaçu, Potiguar de Mossoró 2, Potiguar Siridoense 0. Muito obrigado, meu querido Luiz Costa, pela sua participação aqui com a gente. Olha, eu que agradeço a confiança, acho que um resultado justo pelo que o Potiguar fez em 2 minutos, decidiu a partida. O Potiguar Siridoense foi valente, né? Foi brioso, mas o Potiguar Mossoró sai com resultado justo e a classificação aí já garantida. Obrigado, um grande abraço, obrigado ao Thiago aqui no estúdio, a turma do A2S Produções, também a TV FNF. Até uma próxima oportunidade. Obrigado, Brasil, de audiência na TV FNF. Até lá. É só jogar do carro.